Então, com oferecimento de X Cabos, começa agora o MagoCast, o primeiro podcast do mundo com resumo semanal das principais notícias do mercado da segurança e tecnologia. Mais uma vez estamos aqui para um programa especial, dessa vez de ano novo. E ao meu lado, Adalberto Benhaja, o mais novo, noivo do mercado da segurança eletrônica. Seja muito bem-vindo, Adalberto. Sensacional, obrigado, Magu. Um ótimo ano pra gente. Obrigado mais uma vez estar no MagoCast. Pô, super honrado começar o ano aí do seu lado e vamos pra cima. Muito bom. Mais uma vez, gordo, meu querido Alexandre Freitas, um beijo no seu coração. Esse pé de pano provavelmente está nas Ilhas Maldivas ou lavando roupa em casa cuidando dos seus pets. Mas enfim. Bem próximo uma coisa da outra, isso que é, é legal. Né? É, você viu aquele é. meme que o cara falou? Eu poderia estar nas Maldivas, é. pode não sei o que lá, mas tô aqui, essa vida de pobre tá acabando com os meus planos. E por falar em pobre. Né? estamos aqui com um homem muito simples, muito humilde. Eu diria que é o cara mais humilde do mercado da segurança eletrônica. Que bom, fico feliz. <laughs> ada, me Espero conf... que seja verdade. Que está é. falando também, né? <laughs> Mano, ada, eu queria contar, é, contar para galera um pouco mais sobre quem é quem no mercado. Então, no, no especial de Natal, a gente a gente trouxe o Silvano, que inclusive está sentado ali. E de... Ele é só de tucaia tucaya. Ah. e eu queria saber se ele, ele, ele se foi pro ar, ele contando a altura dele, entendeu? Ele a gente colocou um tablado aqui ah, para ficar é. um pouquinho mais alto. É, você não ia perceber muito grande no vídeo e aí, né, não que eu seja tão alto assim, eu tenho só 160 metro mas enfim, é, eu queria contar um pouco mais sobre quem é quem no mercado da segurança. Porque a gente fala muito sobre a parte comercial, empresarial e você, porra, é um prazer receber você de novo aqui. É, e você falou muito sobre a questão do empreendedorismo, mas de fato quem é? O Adalberto, a gente brincou daquele dia do integrando. Que eu brinquei e falei, ah, eu venho da casa verde. Você falou assim, ah, eu venho do Tucuruvi. Falei, ah, imagina, cara é boy do Jardim de São Paulo <laughs> e veio falar para mim que é do Tucuruvi. Conta um pouco da sua história, como é que você começou. Você é engenheiro, né? Legal, isso. Sou, sou engenheiro eletrônico de formação. É, bom, vamos lá, voltando desde o início aí. É, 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 venho de uma família humilde. Sou, tenho dois irmãos, ambos mais velhos que eu. Eu sou o caçulinha da, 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 da família. A galera já percebe isso por ser novinho e tal, né? Tipo, é, eu é... quase não reparei, é... mas prossiga. Não, você sabe que depois de uma idade não comemora mais aniversário, não fala mais a idade. Eu ainda né? não tô é... nesse período. Ainda não? Ah, o Silvano tá deve estar, Não, o Silvano né? já passou, né? O Silvano já tá na. Depois de alguns séculos, muda o assunto. Mas, enfim, família humilde, enfim, nunca faltou nada, não que passou necessidade, não é longe disso. Mas aquela família tradicional, humilde, onde você precisa... Todo tudo ralo, tudo contadinho e tal. É, é, é. E sempre estudei em escola pública, e porque era o que, que tinha, era, era a condição, né? Três, três filhos tal, enfim, as idades razoavelmente próximas. Quantos eu você tem hoje? Hoje eu tô 41, eu tenho um outro irmão com 46 e um outro com 49. É... Só que, assim, desde o. Tem umas coisas meio malucas que, na época, eu eu, eu, eu enxergava assim: eu não tinha ninguém para trocar ideia, para entender se algumas coisas passavam na minha cabeça, se era normal, se eu que era meio maluco, enfim. Depois eu cheguei à conclusão que realmente sou maluco, mas é... eu tinha algum, alguns pesos que eu carregava comigo que eu não entendia muito porquê. Porque, assim, ó, a, a, ao longo da trajetória, minha família, tipo, não tinha ninguém que era empreendedor, ninguém tinha empresa. Todo mundo era seretista. Seletista total, assim. Você até tinha um tio, alguma coisa, ou outra que era autônomo, tal, mas. É, né, que tra trabalha por conta, aquelas Não tinha aquela ele... visão de ter um negócio. É, e não e tinha uma empresa mesmo, mesmo que seja um comércio, por exemplo, não tinha ninguém assim na família que. Então, isso era um, um exemplo, um modelo que eu não posso falar que eu tive pra seguir, né? É, o que, que eu posso falar que eu carreguei pra mim, e, e vale mais até, são valores, princípios, né? então tipo pô honestidade ser ético isso é a base que realmente eu recebi muito do meu pai que é um cara total muito nisso ético, assim ético. se ele tiver que tomar um mega prejuízo para honrar o que ele falou para não preju... isso vai acontecer então isso realmente é um mega valor que eu que eu carrego para mim e que ajudou muito na verdade porque com isso você ganha credibilidade te abre diversas é outras seu, portas é o seu nome que está exatamente ali, né? é, exatamente e hoje eu vejo isso né é, tem muitas pessoas que eu me relacionei há 20 anos atrás, 25 anos atrás e que hoje eu tenho livre acesso de conversa. Quer dizer, por que isso? Porque você reconstruindo. Foi né? a real, olho no olho, não tem enrolação, mesmo quando você tem que dar uma notícia não tão boa, enfim, esse tipo de coisa. É... Então, assim, só que eu tinha um peso assim comigo de que eu achava <laughs> que a gente tinha que ter coisas. <laughs> eu tentei segurar, mas não deu. <laughs> O, o, o pé de fã aqui colocou uma frase aqui no celular aqui que foi muito engraçado desculpado normal são cara, coisas que acontecem assim, o cara fala que vai vir assistir aqui o programa você acha que o cara vai vai, vai motivar, sério quietinho né, né? o cara veio para tumultuar a bagaceira ninguém Caramba. tumultuou o episódio dele mas ele veio aqui eu, eu, é eu, eu, eu tentei cara. desfocar porque eu tô acostumado com ele fazer isso é. Poxa, <laughs> no café com segurança ele fica mandando mensagem no na meio, hora do programa só para provocar e, e te tirar do sério mesmo mas, mas legal aí continua agora a gente tava num momento bem que você estava falando dessa questão da, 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 da dos relacionamentos que você construiu Isso, ao longo da que vida estão ligados na minha opinião muito a você ter credibilidade e a credibilidade vem de você do seu histórico de você fazer aquilo que você fala né independente se é um momento bom ou, ou ruim uma decisão boa ou ruim mas eu sempre carreguei um peso assim que tinha algumas coisas que foram me moldando é, uma delas era na minha cabeça isso desde os 11, 12 anos, que eu sempre ouvia do meu pai, ó, oh, vai, estuda, para depois você conseguir entrar numa empresa boa, que te dê vários benefícios, que você trabalhe lá 30, 35 anos para aí você se aposentar e poder curtir a vida, quer dizer, curtir a vida assim, você poder deixar de trabalhar, se poder aproveitar o dia inteiro. É... Jogar Dominó na praça. É, e... jogar bote, né? sei lá, aquelas <laughs> coisas e, e, e com o, o governo pagando o seu salário. Então, e isso era o modelo que, que eu escutei. E, e tudo certo com ele, porque é o que ele desenhou e da onde ele veio também fazia muito sentido E o que as pessoas até. Certo e as pessoas ponto acreditavam ponto... E, e fazia bem hum. para elas. Então, Ok. Mas na minha cabeça aquilo, puta, me, me deixava muito mal assim. Eu você não sabia exatamente o que era, mas eu não sabia o que era, mas assim, com 11, 12 anos eu falava, puta, não faz sentido isso para mim. Tipo assim, primeiro, primeiro ponto que não fazia sentido pra mim. E, e, e um ponto que é legal para galera saber. Eu não tô falando aqui de dinheiro, tá? Não tô falando aqui de ter muito, ter pouco dinheiro. Porque mas o que de eu tô realização. falando aqui é de realização e do que você quer para sua vida. Porque, obviamente, que nesse modelo que ele falou, dá para você financeiramente viver super bem. Né? É, a questão é que isso não fechava na minha cabeça. Algumas coisas não fechavam. Primeiro, outro me sustentar. Tipo, sempre entendi, cara, que não faz sentido eu depender de você para eu ser feliz. Então, por que, que eu dependo do governo para ser feliz? Tá terceirizando a responsabilidade. Exatamente. Então, essa é a primeira coisa que nunca fechou na minha, na minha cabeça. O segundo ponto, e o outro ponto é assim, pô, por que, que o governo é melhor que eu? É sério que o governo cuida de dinheiro melhor do que eu? Então, tipo assim, pô, não, não Trabalhei é possível. Trabalhei a vida inteira e agora eu vou deixar é, o cara segurar é, tipo, um o um terceiro reggae. cuidar, tipo, será que isso não é uma prova de incompetência? Tipo, pô, eu tô deixando outro cuidado. isso do com do 12 meu anos de idade, você já tinha Eu essa... tinha esse incômodo, bem grande. E, e não, não era pouco, não. Porque eu lembro que eu ficava perguntando pro meu pai, às vezes a gente saía buscar um pão na padaria, passava na frente do comércio e falava pro meu pai, pô, por que a gente não monta um negócio desse? Aí ele, pô, não, não é assim. É imposto que paga, é não sei o que tem. Eu colocava vários empecilhos mas ok era o que ele acreditava mesmo que para ele aquilo era não era, era algo confortável é, e então esse esse isso começou a me fazer a querer fazer co coisas diferentes do que a gente estava desenhado para ser é, para a vida assim entendeu é... e aí com isso eu comecei me aventurar fazendo algumas coisas então a primeira a primeira coisa assim Empreendedora que eu vejo, que eu, que eu tive, sem saber o que era empreendedorismo, tá? Porque eu acho que a palavra empreendedorismo eu fui escutar depois de já ter empresa aberta. Então, nunca ouvi isso, por exemplo. Hoje a gente está vivendo uma fase onde empreendedor, ser empreendedor é moda. É bonito, é né? É bonito. Então, é, pô, é legal. O é romantizar o empreendedorismo. O que eu acho bacana, pelo lado de empoderar as pessoas, e trazer eu, mais gente, pra e trazer mais, mais gente para construírem as suas histórias, não terceirizarem suas histórias. Lógico, tem o risco de você vender algo mais bonito do que ele é, né? De vender as que as pessoas não chegarem preparadas. Que, chegar que para é o caso manganar. do romantismo. De você, puta, enxergar algo muito mais bonito de, do que de fato ele é. Né? então então isso é um risco mas beleza por isso que é importante é, ter podcasts como esse ter lives ter pessoas mostrando o, o lado positivo com café com segurança ou integrando a segurança Sim. mostrando o lado positivo mas também os perrengues para as pessoas tomarem as suas decisões é, mas aí eu eu, eu... Gostava de computador, tecnologia, sei lá, eu acho que pela idade também, foi a época que estava surgindo isso, estou falando aí de 92, é, surgindo os PCs, os desktops, ficando mais acessível para as pessoas, os computadores, eu fiz um curso de computação gráfica, é, Photoshop, PageMaker, essas coisas... E, e aí comecei a produzir cartões de visita, e aí eu saía na rua de casa, né? eu nasci lá no, tumori sempre no Tucuruvi, saía lá na Avenida Mazei, lá perto uhum. onde hoje é o metrô Tucuruvi, é, e batia de porta em porta oferecendo cartões de visita. E conseguia vender? Consegui vender algumas coisas, mas assim, não sabia cobrar, tipo, era o preço que o cara queria, né? tipo, eu olhava no jornal quanto que as pessoas cobravam, cobrava um pouquinho mais barato e... E, e beleza, ia lá na calunga, comprava o, os papéis, as folhas, é, as folhas, o papel mais grossinho e tudo mais. É, e, e aí, criava arte, imprimia. Então, essa foi a, a, a primeira... Foi ali que eu comecei também a perceber que pô, é possível você transformar nada em algo. Que aí, isso eu acho, para mim, é a grande base do empreendedorismo. É você transformar coisas. Porque empreender é você, né, você empreender em algo. Você apostar em algo que não existe para passar a existir seja começando um novo negócio seja começando um relacionamento, seja desenvolvendo uma parceria isso é empreender é... e tem um, um exemplo bem bacana que teve uma tapeçaria que eu fiquei até amigo do dono porque também tinha aquele negócio chega 12 anos né Tem aquelas pessoas que te tratam ou, ou te ignoram que é esse moleque que tá falando ou aqueles que acham bonitinho e te dão atenção. Então, eu focava naqueles que achavam bonitinho e comprava. É um né? Exatamente. Mesmo que, de repente, a entrega que eu tinha nem era tão boa, né? Eu nem me lembro direito, mas não acho que eu devia entregar o cartão de visita mais bonito da vida. Com certeza não, porque eu não tinha nem experiência, know-how para isso. Mas aí eu focava naqueles que achava bonitinho, um molequinho que vai lá é, querer vender fazer alguma, alguma coisa, coisa, fazer alguma coisa. E aí teve uma tapeçaria. Trampar, né? Porque o grande lance trampar, é que assim, pô, podia estar jogando bola lá, empinando pima, mas não, tá aqui se dedicando, Quer fazer, e para quem tem essa visão de, de negócio, de comércio, você fala assim: porra, me identifiquei com esse menino que quer fazer alguma coisa. A gente, acho que a gente segue a mesma linha, né, de, de pensamento de, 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 de empreender, de gerar coisa. Então, quando você vê um jovem querendo fazer, você meio que se enxerga ali se enxerga de alguma nele, forma, é, né? Exatamente, isso é super motivador os dois lados, né? Sim. E aí, essa tapeçaria eu fiquei bem amigo, chama mano ele, é, e, e aí fazia os cartões de só que com ele a gente foi indo a mais. Ele foi me demandando outras coisas, a ah, fazer recibo para ele emitir quando ele fazia um reparo de um sofá. E aí eu fui desenvolvendo outras. Habilidades. E, é, habilidades. Mas assim, imprimia na impressora de casa, era bem. É... E aí o, um desafio foi: ele falou: pô, eu queria criar um logo diferente. Aí eu lembro que eu criei um logotipo com uma poltrona semelhante a essa que o Johnny está sentado assim, com um H e um M, que era o nome da tapeçaria. Mas assim, por que eu estou contando isso? Porque vários anos depois eu passei. É, até 10 anos atrás, é a última vez que eu me lembro, de ter passado na Mazei e estava lá o letreiro HM com o logo que eu tinha criado com 12, 13 anos. Entendeu? Caraca. Tipo, isso, isso é animal. E aí fica um ponto que é isso que eu acho legal no empreendedorismo. Cara, quem empreende para ganhar dinheiro não vai se dar bem. Empreender não tá ligado a dinheiro. Empreender tá ligado com o projeto de vida. O que você que é ama foda. fazer, com o que você quer fazer. Eu quero construir coisas. Eu quero pegar algo que não existe e fazer existir. Eu quero melhorar o que existe. Eu quero criar um processo que faz a coisa andar mais rápido. Eu quero formar pessoas, eu quero ver pessoas desenvolvendo. Isso é empreender. Quem liga empreender com dinheiro tende a não dar não se dar muito bem. Mas é a minha quando, visão. Mas quando que você entendeu que era isso? Qual foi muito que você entendeu que para um moleque fazia? Assim, ah, vou trabalhar, vou ganhar uma grana e vou fazer e um dia vou ter meu negócio, beleza? Continua sendo ligado de alguma forma. era um incômodo, mas de certa forma tá ligado a, a um, um, uma monetização de alguma coisa. Quando que você entendeu de fato, com a maturidade, alguma coisa assim, maturidade, que empreender não está ligado à grana está ligado à realização de, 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 de grandes feitos? Quando que você entendeu Entender isso? dessa forma, né, teórica. É, eu, eu acredito que eu entendi depois, pouco antes de eu abrir a BHC, quando eu tava CLT numa empresa. Aí que eu consegui entender. Por que, que eu consegui entender dessa forma? É, porque aí eu consegui ligar com dinheiro. Porque primeiro que eu vi que era possível ganhar dinheiro como CLT e eu ganhei. É, então, tipo, não, não dinheiro foi dinheiro. Por dinheiro. Dinheiro por dinheiro eu poderia ter continuado na empresa que eu tava, que eu não, não ganhava menos do que quando eu tive empresa. É, só que aquilo não me completava Aquilo não é o que me motivava Não é aquilo que brilhava meus olhos Então, que eu entendi foi nessa época E aí confirma por quê? Porque quando eu olho para trás Em nenhum momento eu pensava em dinheiro então, é, Só que eu não entendia que era isso Mas quando eu tava lá vendendo cartão de visita Eu não tava pensando no dinheiro Eu tava pensando puta, em criar um negócio Em fazer um negócio que não existia Um logo que não existia Mesmo tá? naquele momento ali você já falou é, é isso eu que quero eu pensava, fazer. eu quero fazer só que assim eu não tinha visão obviamente pela idade e também para aquilo que eu falei de não ter ninguém para conversar que aí vai linkar com outro ponto que eu te falo daqui a pouco é, então óbvio eu nunca ia conseguir entender isso sozinho é, mas hoje olhando para trás para mim é muito claro em nenhum momento eu fiz por dinheiro de verdade nenhum momento eu fiz por dinheiro é, depois disso aí eu trabalhei em algumas empresas e alguns perrengues legais é, eu trabalhei como técnico técnico de informática Aí contar uma passagem legal que eu entrei numa empresa que fazia automação comercial de supermercados. Era uma o empresa... que, o que, que é isso? Cara, automação o que, que era? Sabe. Isso, estamos falando de 95, 96, eu tinha 16 anos. Foi quando começaram a fazer aqueles... É, então, os mercados ainda tinha muito só aquelas caixas registradoras, sei lá se esse é o nome, e aí estavam começando a instalar PDV, principalmente mercados pequenos, porque naquela época ainda tinha muito supermercado de bairro. Uhum. Sabe aquele cara que sim, tem, sim, ele tem um mercado, ele tem um é. mercado com 4, 5 checkouts, nem tão pequeno, mas ele só tem um, é, é um dono, uma pessoa que tem lá e tem um mercado no bairro. Depois que vieram as grandes redes e, e assumiram tudo. Nesses mercados de bairro, eles tinham as caixas registradoras e estava começando a mudar para a informatização. Então, colocar um computador, ter código de barras, ter o PDV lá com o checkout que falavam, né o PDV com, com a esteira para... Uhum. Enfim, estava começando... E passando os produtos... Exatamente. O então, estava surgindo isso. Nos grandes mercados já tinham, estava começando isso entrar nos, nos mercados bairros. de bairro. É, se eu não me engano... Parece que até tinha saído uma lei que precisaria ser assim. Então, estava nessa pegada. E essa empresa era uma empresa pequenininha, tinha quatro, cinco pessoas. E essa empresa era focada nisso. É, e aí, eu, ele, o, o dono lá me contratou com a ideia: ele, só, ele não tinha ninguém que mexesse com informática. Ele e, terceirizava você isso. Você tinha quantos anos? Isso aí eu tinha 16. Foi um pouquinho antes de eu abrir minha primeira empresa. Aí, eu comecei a trabalhar com ele. É, porque ele queria alguém que soubesse crimpar cabo de rede, fazer a parte de rede, porque ele até fazia, ele tinha lá as pessoas que lançavam o cabo, fazia a tubulação, mas depois, na hora de ligar o computador, crimpar o cabo de rede, configurar o ponto de rede, isso ele terceirizava. Ou ele mesmo fazia. E aí ele pegou e falou: pô, pegar um menino aqui, meio que estagiário, pra, pra ajudar nisso. É... E aí, legal, entrei nisso, é... pra aprender mesmo, porque essa parte de rede... Eu tinha feito alguns cursos... Mas não, domino, não, não, não conhecia muito... Para crimpar um cabo de rede... não fazia a menor ideia... Fui aprender lá... É, e aí foi legal que ele pegava... Essa, é, é curioso isso... Mas ele pegava muita instalação em São José dos Campos... que Aliás, ali ficou depois o ensinamento para mim... Que às vezes a gente fica querendo abraçar o mundo... Sem abraçar a sua rua... Tipo assim... Era uma empresa pequena... O que estava que fazendo... Querendo pegar um monte de clientes em São José dos Campos... E não pegava em São Paulo... O custo de deslocamento... A logística que é... O trabalho... O transtorno que dá... Né? E às vezes a gente vê muitos empreendedores, até os menores, fazendo isso. Ah, onde o cliente está, eu vou. Não sei. Eu entendi isso no estoque quando eu, eu, eu coloquei onde era o ponto que estava instalado a minha empresa, abri o mapa e falei assim, qual é o raio que eu atendo clientes? Aí eu falei assim, eu atendo aqui, eu atendo outro aqui. Cara, não faz sentido. É mais fácil eu começar a concentrar Perfeito. e expandir de dentro para fora. E não tentar, tipo, um em Carapicuíba por exemplo, sou da Zona Norte, vou pegar um em Carapicuíba um em Guarulhos... Um, um... Só o tempo que eu gasto de deslocamento e grana de combustível não, não faz o mínimo não sentido. Faz sentido. Né? Exatamente. Aí depois, com o tempo, você vai entendendo algumas coisas. Sei lá, hoje se fala muito do CAC, né? que é o custo de aquisição do cliente. E às vezes, sem saber, as pessoas fazem isso porque o CAC é baixo. Porque às vezes você teve uma indicação do cliente de São José dos Campos, foi muito fácil você vender lá. Então você teve um CAC muito baixo para fazer essa venda. Só que tem o custo efetivo do projeto, da venda, o custo efetivo da coisa. Esse custo é muito mais alto. Porque é deslocamento, é manutenção, é suporte, é, é de você atender o cara. Se é, dá uma é merda, lá, você tem que ficar voltando. Exatamente. Então, assim, é, é por isso que o empreendedor, o, o gestor, ele precisa conhecer métricas, conhecer indicadores para saber analisar eles. Porque hoje eu vejo muita gente que está entrando no mundo de empreendedorismo e não olha para indicadores. Ou só olha para os indicadores que vê os, a, a galera falando mais. Hoje eu falei CAC porque, nossa, hoje todo mundo fala disso. É, a ah, quanto me custa trazer um cliente? Legal, mas quanto custa manter esse cliente? Quanto custa ao longo da jornada desse cliente na sua empresa? É, são indicadores que tem que ser analisados. É, essa questão de indicadores é um negócio muito louco, né? Porque ao longo do tempo a gente foi, foi ampliando o nosso vocabulário para algumas coisas. Né? Tipo assim, ah, o CAC, os, os indicadores, os KPIs e o, o, o LTV, o Long Time Value. Tipo assim, qual que é a, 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 as, a, esses, quais são os indicadores que, que balizam o seu negócio para assim, ah, esse negócio dá certo porque seguiu esses indicadores. O que, que você acha, na sua opinião? É, bacana. É, eu só acho que assim, esses indicadores sempre existiram. A questão é que o que vem acontecendo é que a gente tinha muito a figura do empresário. Do, do comerciante a gente tem cada vez mais uma migração para o empreendedor que são coisas diferentes. o empresário é aquele cara que tem empresa o empreendedor não necessariamente ele tem empresa né? Aí você tem até o intra empreendedor que é o empreendedor só muda para porque ele tá num CNPJ de outra, de outra pessoa é, o empreendedor é aquele cara que ele não está olhando a empresa dele ele olha um ecossistema inteiro, que soma a empresa dele com a cadeia produtiva, com o seu fornecedor, com seus colaboradores. E, e aí ele, ele olha esse todo e depois ele começa a ver, puta, como eu replico isso, para o meu negócio crescer mais ou eu ter mais negócios. Uhum. É, então, acho que no que a gente começa a ter as pessoas migrando mais, enxergando empreendedorismo e não ser comerciante, ser empresário, é, é onde o empreendedor ele olha muito indicadores. Olhando o meu negócio hoje, a BHC, é... os indicadores que são mais importantes, primeiro o LTV, para o ne... meu negócio. Por quê? Porque a gente é muito olha... focado em receita recorrente. O LTV, para a galera entender, é quanto tempo você fica com aquele cliente? É, é o Lime Time Value, é o tempo que aquele cliente gasta com você ao longo da jornada dele. Então, quanto tempo ele fica ali gastando? Se então, você foi lá e vendeu um contrato de manutenção, esse cara fica 60 meses com você. É o quanto dentro desses 60 meses ele, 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 ele ficou contigo, o tempo, e o quanto ele gastou de grana com você nesse tempo. Que ele complementa com o churn, que é quando o cara. qual é a quantidade de, de vezes que o cara também cancela um contrato. É, aí o churn é o segundo mais importante, que é o quanto você está perdendo, a taxa de desistência. É o quanto você está perdendo desse cara de receita recorrente. Então eu tenho uma carteira de 500 clientes, pô, quantos eu perdi? Olha, eu estou perdendo por da mês. Cartela, né? Exatamente. Então é, você olhar o, o churn é fundamental. É lógico que você tem, que... depende do negócio. Tem negócios que é que é normal você ter um churn mais alto, mas também porque você tem entrada de novos muito maior. Então às vezes você pegar um serviço, sei lá, é, de assinatura de televisão, Netflix da vida, tenho dúvida que esses caras têm um churn um pouco alto, é, mas deve estar dentro lá ele cria um limite porque é uma coisa fácil você cancela o Netflix ligando dá dois digita dois cliques está cancelado então você só que ele também tem uma entrada de clientes muito maior é, então você olhar o LTV e o quanto está variando seu churn para quem é focado em receita recorrente e o mundo está cada vez mais olhando para receita recorrente são dois indicadores fundamentais depois vem o CAC não tem jeito porque o CAC é, é o quanto te custa adquirir um cliente é, e, e a gente hoje olha, a gente basicamente, sei lá, você tem as empresas da economia tradicional, as empresas da nova economia, né? Quando você olha o mundo da nova economia, as startups, elas normalmente têm um caque muito alto, ao ponto de não pagar o que elas vão receber do cliente. Ela, eu gasto mais para ter o cliente do que o cliente me paga. Mas isso é uma visão de longo prazo também. Só que é uma visão de longo prazo, exatamente. Por quê? Porque eu, o que eu quero é crescer. Eu não estou olhando ter lucro. Estou olhando crescer. Estou olhando ter market share. Olhando dominar o planeta, porque quando eu fizer isso, o lucro vai vir. Ou eu vou ter um valor intangível que supera o prejuízo financeiro que eu estou tendo. Que na hora de, de fazer uma partilha da empresa. Uma partilha, uma venda da empresa um e tudo IPO, mais, porque tudo o valor da empresa, o valuation, que ela entrega para a sociedade é maior do que se ela está dando lucro ou prejuízo. É. Eu queria, você falou agora essa questão do, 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 da startups Se a gente vai chegar nesse assunto, eu queria focar um pouco mais nessa questão pessoal sua. Legal. Porque a galera também já está acostumada a te ver no Integrando, no Café, essa questão de empresas. Né? E quem, quem não assistiu tem um episódio, acho que é o um episódio 15, se não me engano, do MagoCast, onde você fala muito sobre essa questão do empreendedorismo mas Inclusive, é um dos programas mais assistidos que, Pô, que a, gente, a gente tem no, não, é? no, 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 no MagoCast. E na época a gente não tinha nem, nem YouTube, não tinha nada. Era só, Spotify, só o É só o áudio. E isso é Animal. Muito legal, porque mostra quantas pessoas estão interessadas em negócios, em crescer. Só que, no meu ponto de vista, para você crescer, você tem que entender de pessoas. Sim. Então, eu queria entender um pouco mais de você, dessa sua trajetória. Você foi lá trabalhando nessa empresa, foi lá, começou a empreender e aí você teve o seu primeiro negócio. Você se emancipou, né? É, exatamente. Então, foi um passo. Tipo, o passo do gigante, como diria o Kleber, né? É. Cara, eu vou, foi um passo muito importante. Não vou te falar que foi o passo mais ou os mais importantes, porque tiveram outros e normalmente os passos mais importantes vieram logo depois de grandes tombos. É, mas quando eu começo o meu primeiro negócio, ele foi zero arquitetado, zero projetado. Foi. Aconteceu a vida. Vou fazer. Conciliou com a minha vontade de transformar coisas. É, então. É, eu trabalhava nessa empresa é, de automação comercial e, e a empresa, meu, pequenininha, super mal gerida e aí começa a não pagar salário e, e quando tem pouco dinheiro ele vai escolher quem para pagar, é, para não pagar. O moleque de 16 anos que, ah, não, esse daí se eu não pagar no dia tudo bem, né? Ele, ele mora com os pais, sei lá se pensava isso. Então, fiquei meses sem receber nessa empresa Cara. até pedir para... Não, nem pedir para sair, a gente fez um acordo de eu ser um técnico autônomo deles. Tipo assim, cara, me paga por atendimento, não sei o que, porque salário você não está conseguindo pagar. E aí foi onde me abriu a mente de ser um técnico autônomo. É, aí comecei a arrumar computadores de tio, prima e tal, e aí vi que dá mais calote ainda, mas tudo bem. É, e, e aí, até aí, nisso, eu, che eu cheguei numa empresa que, que tinha 10, 15 computadores. E, e aí, ela recebeu, ela fechou um contrato né, com, com uma telefônica, onde ela recebeu um de, de, determinado departamento da telefônica, onde ela precisaria receber 700 funcionários da telefônica em um mês. E aí foi onde surgiu a chance de eu atender esses caras. É, e aí, o, o ato de abrir empresa não foi porque eu pensei, é porque depois que eu vi, fiz a primeira venda de computadores para eles. O, o, o comprador chegou e falou: Escuta, você já mandou a nota fiscal? Você falou: O que é nota fiscal? O que é isso? Você já recolheu a sua, é... suas DARFs? Hã? Hã? Exatamente. Porque foi lá e ele falou que precisava comprar, Eu acho que foi três computadores a primeira vez que eu vendi pra ele. Aí eu falei: Quanto você paga? Sei lá, R$ 1.500 cada um. Eu falei: Beleza, faço R$ 1.400 vezes 3, vendi. Foi que vendi, eu falei: Agora preciso comprar. Beleza, saí ligando os fornecedores, HD comprei na Santa Figênia, placa-mãe comprei no em outro fornecedor, saí recolhendo, recolhendo tudo, saí recolhendo tudo e entreguei para eles. Eu lembro, eu lembro, que eu acho que ganhei uns 50 reais nessa, nessa venda, tipo nada, tipo eu pedi ao meu irmão me levar para entregar o, os computadores no cliente. E aí quando eu entreguei o cara perguntou da nota fiscal, entendeu? Aí eu falei puta, cara falou antes, velho. <laughs> Não era só computador que você queria, agora você quer comprar nota também, pô. Não é porque eu não sabia, desconhecimento total. E aí só fazer um parecer que eu tinha te falado. Aí que eu falo, por isso que hoje, de alguns anos para cá, eu dou tanto valor para parada de mentoria. Isso eu não tive. Isso não existia, não tinha disponível. Se tinha disponível, devia ser para grandes empreendedores, talvez. Não sei. Talvez um também. Um círculo muito fechado. É, eu... Mas eu não achava informações sobre isso. Porque eu não tenho dúvida nenhuma que ali, se eu tivesse gente para falar, falar, cara, escuta, ó, você precisa, desde o D0, você precisa ajustar a sua empresa, você precisa ter um contrato bem feito, você precisa definir sua classificação fiscal. Você precisa... Eu não tenho dúvida nenhuma que essa empresa tinha explodido. Dúvida nenhuma disso. Nenhuma, nenhuma, nenhuma. É, só que não tinha com quem conversar. Ia conversar com quem sobre isso? Porque eu chegava pro meu pai e falava assim: meu, o cara pediu nota. Falei, tá vendo? Eu falei que esse negócio era difícil. Porra, em vez de, aí, Porra eu isso, falei que não para ia Para com dar... isso aí, vai trabalhar. Ex exatamente. Não, várias vezes eu escutei isso, várias vezes escutei. E não no sentido pejorativo, tá? Quando eu Pela falo isso. Total, total. Eu, eu entendo 100%. Eu acho que Você eu não no... tá ganhando nada com isso daí? Eu, no lugar dele, faria o mesmo. Mas assim, ele falava, mas isso é importante deixar registrado, mas meu pai foi um, era um puta apoiador. Porque, por exemplo, eu ia lá comprar o um computador, aí o cara falava, aí como vai pagar? Eu não tinha dinheiro. E da empresa ela ia pagar, eu nem negociava isso, quando você vai me pagar. Então, algumas era vender. Al, exatamente. Algumas vezes, eu peguei cheque do meu pai para pagar o cara lá, dava um cheque para sete dias, naquela época era muito comum, cheque predatado, dava cheque para dez dias, porque o cliente falou que pagava em oito e aí era aquela correria de cair o dinheiro na minha conta, transferir para a conta do meu pai. A minha, a minha sogra, aí. a minha sogra, ela tem comércio também, ela tem um pet shop, né? E até hoje tem cliente que paga com cheque, e é muito louco esse processo, porque o cara vai lá, faz a compra, sei lá, de quantos sacos de ração, o cara dá um cheque lá para 30 dias muitas vezes ela pega esse cheque ela dá para um fornecedor como parte para mim os fornecedores gostam de pegar isso porque movimento troca né? é porque aí não passa pela conta apesar que eu vou te falar isso também às vezes é, é algumas esse lance de mitos que também vão sendo criados às vezes nos empreendedores ou empresários tal porque esse lance de pega o cheque fazia muito mais sentido na época que a gente tinha o IOF tinha a CPMF porque você passava pela conta e você perdia lá 0,38% da transação. Ia comendo dinheiro. O negócio já parou faz anos e tem gente que ainda faz isso por conta, por, porque, enfim. É, então, às vezes, também a galera nem se atualiza nas informações ou não, não entendem o quanto uma mudança de lei uma muda, afeta o seu negócio. Que esse é um ponto do empreendedor. Cara, você tem que estar antenado em tudo que está rolando no mundo. Porque tem muita coisa que vai impactar seu negócio. E que se você ficar esperando alguém te falar, ó, oh, saiu uma lei que vai impactar seu negócio, já é tarde. Você, precisaria, tá você, precisaria, você já precisa estar entendendo que, puta, aquele notícia que saiu aqui, meu, daqui uns seis meses isso vai impactar meu negócio. eu vou falar, por exemplo, na, na quando começou a pandemia, <coughs> eu lembro que a gente tomou uma decisão na BHC que ajudou bastante a gente, que foi estocar algumas coisas. O cabo de rede foi uma das coisas que a gente achou. A gente falou, cara, câmera, às vezes, dá para você substituir. Agora, o cabo... A gente, primeiro, porque você tem lá determinadas marcas que você trabalha, que você não vai ficar baixando a qualidade. Sim. Então, é, men, é, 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 é mais facilmente. difícil você ter um substituto. É, né? Um equipamento, uma câmera, você tem aí 10, 15 fabricantes bons, muito bons. São que similares que os modelos. Cabo daquela. já não é uma coisa tão simples. E a outra foi a visão de que, por exemplo, cobre vai faltar. Cobre vai faltar. Tanto que o preço aumentou. Uma caixa aumentou carro, de que eu mais. pagava 600, foi para 800. Exatamente isso. Então, assim, a gente conseguiu não só. Fazer estoque, começando a pandemia, um monte de gente com medo, então a gente conseguiu ainda pagar mais barato do que seria o preço original, porque o cara estava com medo de não vender, e quando você chega, fala, não, eu vou colocar um pedidão aqui de várias caixas. Então, assim, lógico, isso não é uma ciência exata, mas dei um exemplo que básico, assim, mas só para dizer de que putz, você precisa estar é, tá criando cenários, né? É lógico que às vezes você vai tomar uma decisão e não vai ser a mais acertada, mas você criar cenários. Mas aí voltando lá atrás, eu falei do lance da mentoria, porque eu não tinha com quem conversar. Então, quando ele me pediu a nota, aí eu tive que sair ligando. Aí eu lembro que eu tinha um amigo da mesma idade que eu, um ano mais velho, mais novo, que o pai dele era contador. E aí eu fui conversar com o pai dele, aí ele me explicou: cara, você precisa abrir empresa, funciona assim, você tem um CNPJ que é igual ao CPF, só que é da empresa. Aí que eu entendi o que era uma empresa, entendeu? Porque para mim ter uma empresa era abrir uma só porta, não um... era abrir uma loja. É. E aí, beleza? Então, vamos abrir empresa, né? Você tem que abrir empresa, vamos abrir empresa. Não, você não pode. Você filho. não pode, você é menor de idade. cacete. Aí, beleza. Não, mas ó, tem esse esquema aqui, seu pai, seus pais podem ser emancipar. E na hora que você chegou pro seu pai para falar. Não, foi tranquilo. Primeiro porque meus pais também eu acho que não sabiam direito o que que seria emancipar de fato assim, né? E também assim, eu tinha 17, sei lá, eu acho que faltavam uns 7, 8 meses para fazer 18. Então, também não era nada absurdo, mas mas beleza, tive que é, é, conversar com eles e, e até que isso foi, foi tranquilo, mas, é, mas era muito claro como eles não entendiam que isso era algo para a vida, que isso era um negócio, que isso talvez era mais uma brincadeira de criança, é, mas que eles confiavam em mim, então assim, ó eu confio em você, então beleza, tá aqui assinar o que tem que assinar, mas não que eu levo a sério o que você está fazendo, mas de novo, não por mal, é porque... Isso era muito distante eu da realidade acredito, de toda não a família. Eu acredito nesse caminho. Eu acho que às vezes nem é só não acreditar, Mago. Não conhece que existe. Não sabia de fato o que era. Entendeu? Então, a, a gente às vezes tem isso, que a gente tem mil desconhecido. Sim. Então, assim, é, não sei o que é. Não Com sei o que proteção é. De, do, dos proteção, Proteção, cuidado, né? normal. Entendeu? E aí foi onde eu tive que abrir empresa, etc e tal. E aí começar a entender como rolava a questão de impostos e tal. Mas não que também eu entendi da melhor forma possível. Mas assim, eu tive três anos muito bons nessa empresa. É, muito, muito bons mesmo. Assim, é, tanto é que é isso. Tipo, pô, com 16 anos eu não recebia salário nessa empresa. Com 19, eu ganhava o dobro que meu pai, entendeu? E meu ah. pai era. Tinha um cargo. Já, nessa época, ele já era um supervisor na telefônica, que ele trabalhou, ele fez carreira a vida inteira na Telese foi telefônica. E se aposentou nessa empresa que é a telefônica, porque meu pai acabou sendo um dos 700 que foi migrado para essa seu empresa. Seu pai usou o seu computador. <laughs> provavelmente. Teve uma época, isso foi legal, lembrei agora, é, eles tinham um galpão bem grande lá na Barra Funda, e, e teve uma época meu pai ficou trabalhando lá. E teve diversas vezes que eu chegava na portaria ou às vezes conversava com alguém, é, meu pai falou que já, tipo, quando falava Adalberto, Adalberto não é um nome muito comum, uhum. não tem um monte. Então, por exemplo, sei lá, meu pai... Adalberto não sabia que era meu pai, não tinha outro Adalberto na empresa, mesmo que seja uma empresa de 500, 600 pessoas. É, começou já a ter. Ah, o Adalberto, filho do menino do computador? Entendeu? Tipo, Isso isso foi, foi bem animal. Então, assim, é, aquilo obviamente me deixou muito orgulhoso, e aí você, de, você começa a ser meio que tratado como o menino prodígio da família, o que obviamente infla seu ego e tudo mais, e aí começa alguns ensinamentos. Primeiro, que é, às vezes, a juventude, eu acho que isso hoje está potencializado na juventude, que é o lance do positivismo absurdo, é, uma autoconfiança gigantesca. E, assim, ter autoconfiança é bom. Mas uma autoconfiança desproporcional. O equilíbrio, né? Inclusive cara? em cima do desconhecido. É, e não valorizar, não pensar no amanhã. É, tipo, esse lance, sabe, de muito, ah, tem que viver o hoje, que só se vive uma vez, a vida é curta. Cara tem o lado positivo, mas tem um lado temerário aqui, que é você é, é, a vida é exatamente por ser uma vida, né? Ou por estarmos essa vida a gente precisar, independente do que cada um acredita, mas essa é a vida, esse é o jogo que a gente está jogando, a gente precisa fazer melhor possível. Então não tenho que fazer melhor possível hoje, tem que fazer melhor possível ao longo de toda a minha vida. Então, eu preciso pensar como eu faço direito hoje. E o que eu estou fazendo direito hoje impacta em sair direito amanhã, depois de amanhã e depois de amanhã e tudo mais. E isso começou a faltar. Então eu comecei um dinheiro. O que, que eu fiz? A primeira coisa foi comprar carro. Pô, teve carro que eu fiquei seis meses com o carro. E, vendeu e já vendeu, comprou outro para pegar o um melhor, e aí você perde dinheiro quando tá vendendo carro. Essas coisas, pô, meu, não faz conta, não tá pensando, porque acha que isso vai ser eterno. Não, beleza, estou mandando bem agora, isso aí vai ser para sempre. Ah, né? dinheiro, mas daqui a pouco eu pego outro dinheiro, já repõe, já... É, não, isso vai ser eterno, sabe? Eu acho que eu nunca pensei que... Cara, não, beleza, isso vai para sempre, isso não, não... É normal isso. É... Então, esse foi um, um dos problemas, mas assim... Tudo bem que também tinha o lance que eu trabalhava muito, muito mesmo, era 12, 14 horas todos os dias. Ao mesmo tempo eu estava fazendo faculdade, que eu entrei na faculdade de engenharia com 17 anos. É... Perdi um ano da faculdade por conta, foi o ano que eu mais tive trabalho dessa empresa, que eu viajei bastante o interior. É, cheguei a perder um ano da faculdade, a faculdade eram seis anos, eu acabei fazendo em sete, é, por conta por conta desse ano que eu perdi. É, então, também a falta de tempo, eu me, me atolava tanto de trabalho que também não sobrava nem tempo para pensar. E isso é um ensinamento que eu carrego para a minha vida hoje e que eu sugiro e falo muito com isso o pessoal na BHC que a gente precisa ter uma disciplina de planejamento. Você tem que conseguir tirar ao menos 5, 10 minutos por dia para você pensar no que você está fazendo da sua vida, o que você está pensando no seu planejamento. E todo mundo tem esse tempo, todo mundo tem esse tempo. Pode ser 5, 10 minutos, mas todos os dias você tem que fazer isso. Você tem que conseguir é, definir o que é prioridade, o que, o que faz sentido, quais as brigas que faz sentido você entrar. Não que a gente acerte sempre, mas você conseguindo fazer isso 5, 10 minutos todos os dias, você tem melhores resultados. Você minimiza o, o, o risco de se dar mal em alguma coisa ou corrigir o curso do que você está fazendo. Exatamente. Porque tem um ponto que é o seguinte: na vida eu acredito que a gente vai errar muito mais do que acertar. Não é muito mais, não é pouco mais, não. É muito mais. Sei lá, de cada 100 coisas a gente vai errar em 95. A gente vai acertar uma 5, no máximo. No máximo, se não for menos ainda. Então qual é o segredo? Então para mim essa é, uma, essa é uma equação. Eu sempre fui de matemática, então quando eu jogo para números, para mim a coisa fica mais fácil de entender. Então, se 95 vezes eu vou errar e 5 eu vou acertar, você fala: Meu, fudeu, né? Sabe como pode falar palavrão aqui? Não, não pode aqui, ah. não, não pode no MagoCast. É o Silvano está aqui, ele é um a senhor gente, todo recatado um fala. senhor do lar, você recatado isso, e do você, lar. Ele fala, está falando isso aqui para mim, mas é, eu acho que ele está me zoando porque eu perguntei no Integrando, é, que é o programa que esse verdade. senhor apresenta, se eu podia falar palavrão. Ele falou: é. Não, você tem que falar bonitinho aqui. Né? Mas aqui no MagoCast todo mundo fala palavrão. Então, fechou. É... Então, vou poder falar bobão. Bobô. Fez cocô. <laughs> e aí, aí fudeu a hora que você falou assim: que você. Não, para fude... É, pensar... exatamente. Pô, se eu for errar 95 vezes de 100 e só cinco eu vou acertar, fudeu. É. Todo mundo vai ser um fracassado. E aí você fala: Não, o que acontece? Esses 95 erros, eu preciso fazer eles serem muito pequenos, eles serem mínimos na minha vida. Sabe? Aquele erro, imagina que você tá num, num trânsito, está dirigindo, você errou uma rua. Beleza, você errou uma rua que na próxima você já volta. Você concorda que é um erro mínimo Sim. que passou dois minutos, você nem lembra mais que errou. Agora, se você entrou numa rua, o impacto é pequeno, que, te, que você não consegue pegar, ela te enfia numa estrada que você só vai fazer retorno depois de 50 quilômetros, fudeu, esse erro é te diferente. ferrou. Então, o trabalho da vida acaba sendo, cara, como eu faço o impacto dos meus erros ser o mínimo possível e o impacto dos meus acertos ser o mais positivo possível? Então, grande lance não é não errar, é errar com menor impacto. É, com menor impacto. Aí vem o lance que fala de errar rápido, que é você não ficar insistindo no erro, que é um jeito de o erro ter um impacto muito pequeno na sua vida. E o acerto tem um impacto muito positivo. Então, o que, que é isso? Pô, conquistei um grande cliente. Cara, é extrair o máximo que aquele cliente vai te, poder te dar. Quando eu estou falando disso, não é só cobrar o preço mais alto possível, é entregar não. o máximo. Entrega deve. o máximo. Tem ele. O LTV lá em cima, o quanto mais tempo você tiver com ele, extrai dele é, com indicações de outros clientes. Então, quer dizer, um acerto seu que foi conquistar aquele cliente, você consegue transformar num puta benefício. Puta legal e, isso. e aquele erro que você teve, você minimizar ele. Por exemplo, fomos lá e perdemos um cliente. Cliente, sei lá, perdemos ele. É, tem gente que acha que, aí beleza, como eu faço para esse erro ser insignificante? Eu esqueço que eu perdi esse cliente. Não. Aí você vai deixar esse erro grande. Por quê? Porque você não vai ter aprendido nada com isso. Só perdeu. Se eu perdi o cliente, meu, vamos destrinchar Por que perdemos esse cliente? Tendemos mal, não cumprimos o SLA, o nosso processo não está legal, o equipamento que a gente vendeu não é de boa qualidade. Aí eu discuto, a gente discute isso internamente. Fala, beleza, se eu fizesse desse jeito, eu não teria perdido o cliente. Então, tá. Então, para os próximos clientes, a gente vai fazer desse jeito aqui. Aí o impacto de eu ter perdido aquele cliente, ele foi muito pequeno, porque ele me gerou uma correção para os próximos. Então ele quase que foi benefício ter errado com aquele Girou cliente. Um, pagou para aprender. Pagou, porque aí agora, aquele erro desse cliente ficou entre os 95, mas eu vou acertar em diversos outros clientes pelo, pelo, pelo que eu aprendi nesse cliente. Então, nos próximos clientes que eu vou acertar, vai estar tá muito potencializado isso. Então... Isso é isso é um, é um ponto interessante para ter. Coisas que eu não tinha quando era moleque lá, eu não pensava. Então, o cliente estava me demandando, eu ia atendendo, estava ganhando dinheiro, estava feliz. E aí, outro insight que me veio disso, porque depois de três anos e meio, mais ou menos, bem com a empresa, eu perdi esse maior cliente. E aí, eu perdi ele por alguns pontos. Primeiro, eu tinha três funcionários que eram bem peças-chave assim para mim. É, e um dia antes de ter um, uma licitação nesse cliente que ia renovar o maior contrato que a gente tinha, eles pediram as contas, os três, os três, saíram juntos, saíram juntos. Aí no dia seguinte foi o dia de entregar a proposta com envelope fechado. O cliente fez uma licitaçãozinha lá, convidou quatro, cinco empresas. E aí quando chegou lá, uma das empresas quem é? Os três empresa aberta, envelope lacrado, tal. Na hora que abriu, obviamente o preço mais barato. Porque ele, sabia, ele sabia pô. o preço que eu venderia. Cara, que safadeza! Exatamente. Velha. E aí, beleza? Em tese, levar o contrato. Depois, eu até conversei com o cliente. O cliente realmente falou, cara, pô, não é legal essa atitude deles e eu não, não quero uma empresa assim dentro daqui. E aí, eles não assinaram com, com com eles três. Mas também não assinaram comigo. E aí, eu entendi depois, porque na hora eu fiquei Puto, né? Pô, mas se os caras que tão fizeram merda, por que, que eu que também vou ser punido? Tá na relação. Porque ele falou, cara, é... se você não consegue gerenciar seu time, cara, não faz sentido você ficar gerenciando aqui. Porque assim, e aí vem um insight importante, cara. A gente precisa tentar ao máximo trazer as culpas para nós. Nós sermos os culpados de tudo que dá errado Assuma na nossa vida. Assuma a responsabilidade. Assuma a responsabilidade e vou além traga para você, tem gente que se poupa disso para não se frustrar ah não, mas a... sabe quando, se a culpa é minha eu vou ficar mal e tal olha no que eu acredito, eu sei que isso é polêmico porque eu já conversei com muitas pessoas, às vezes até na BHC e tem pessoas que não entendem mas é de verdade o que eu acredito e na minha vida traz resultado e, e algumas pessoas que eu vejo praticam isso também tem resultado se acontecer um problema aqui você fez uma merda e a, aparentemente foi você que fez a merda. Me afetou também. Cara, se eu ficar falando que puta, a culpa foi do Mago, o Mago é foda, puta, por que ele fez aquilo, não sei o que tem. Cara, no máximo eu vou ficar puto com você. Eu não consigo resolver, eu não consigo te mudar. Eu não consigo. Se essa culpa eu trago para mim, eu consigo melhorar. Então se eu falar, tá, mas o Mago errou porque eu não supervisionei ele, o Mago errou porque eu não dei treinamento para ele, ah, porque eu não instruí ele. Porque eu que não, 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 não demiti ele antes e não coloquei outro. Então, no que eu trago a culpa para mim, beleza. Então, eu posso resolver. Então, para próximo caso, eu vou contratar melhor. Eu vou supervisionar melhor. Eu vou dar treinamento melhor. Para que ele não erre. Mas eu trouxe a culpa para mim. Então, quando eu trago a culpa para mim, sem ser de forma pejorativa. Que é aquele de ficar, ó oh, Deus, ó oh, Céus, puta, eu sou uma anta, errei. Não, não é isso que eu tô falando de trazer a culpa. Trazer a culpa no sentido de... É chamar a responsa. Chamar a responsa. Cara, o erro é meu. E eu vou estudar para corrigir essa, essa bagaça, entendeu? Então, assim, isso tem um grande sentido quando entende isso. Que aí depois aí eu perdi esse cliente, e aí quando eu perdi esse cliente, cara, esse cliente representava 70% do meu faturamento. Então, tipo, despencou. É, aí entra imaturidade, falta de gestão, mentoria. Mais um ano e meio, a empresa quebrou quebrei totalmente. É, então... eu mostra o quanto é perigoso depender de um cliente específico, Total. né? Cara, essa... Bem resumidamente, Mago, eu falo que eu fiz duas faculdades ao mesmo tempo. Porque dos 17 aos 23, 24... Eu tive a empresa dos 17 aos 23 e a faculdade dos 17 aos 24. É... Eu saí formado em duas grandes faculdades. Uma, Engenharia, que é o curso que eu escolhi porque eu gosto, sempre gostei de tecnologia. É, achava legal né a palavra engenheiro é, e porque eu gostava e fui descobrindo que no fundo o que eu amo fazer é vender é, só que eu queria vender coisas complexas e a engenharia eu acho que casava com isso porque ah, é uma faculdade que te dá vários caminhos você tomar entendeu é, então foi para mim muito importante a questão de se relacionar com pessoas na faculdade foi muito importante o que eu vendi de coisa para professor, para amigo da sala. É, fiz muitos negócios na faculdade, então, para mim, foi um treino bem legal. E a outra foi essa experiência de começar um negócio, ter sucesso, falhar e quebrar. Uma faculdade meio que uma gestão de empresas. Exatamente. De entender o processo completo. Exatamente. Ali eu posso falar que assim eu não aprendi sobre gestão de empresa. Eu aprendi o que não fazer na gestão da empresa. Esse foi o ponto. E aí, quando eu quebro... Primeiro é a sensação que você fica bem puto da vida. Por vários motivos. Primeiro, esse da questão pessoal, ego. Que não tem jeito. Todo mundo tem. A questão. Não digo nem ego, eu digo a questão de, de é, fracasso. Né? Fracasso, a questão de autoconfiança. Porque aí você sai de um moleque que aparentemente já não tinha muito essa questão da autoconfiança, porque esse mundo empreender tal não era para ele. Só que aí você, você vai, se mete a besta nisso e começa a ter resultado. Nasci para isso. Nasci para isso, sou, sou o sou cara. O foda. Sou o fodão. A família começa a falar: nossa, esse moleque é um gênio. Sobe mais ainda, Sobe a mais. ilusão. Exatamente. Você começa a achar que você é muito melhor do que você efetivamente pode ser, que seja. Aí você quebra. É, até esses dias, em alguma live, eu falei, eu falei, pô, imagina: basicamente eu saí de menino prodígio para um desempregado com 23 anos. O tombo é muito maior. A o sensação tombo. do impacto, É muito maior. É muito maior. Porque aí, vamos lá. Uma pessoa com 23, 24 anos sair de uma faculdade de engenharia desempregado, cara, isso é muito comum. Então, você sair de um, um, um menino. Estudante. Um estudante. menino de 17, 18 anos, com uma empresa que tá ganhando mais que o pai que trabalha numa puta empresa, não sei o que tem. Você cai, você vira um, o normal da coisa. Então, o primeiro é essa questão da autoconfiança que você desmorona. E a gente se acostuma com. Ah, é muito com fácil negócio, acostumar né? com, com coisa boa, né? É muito fácil, né, cara? É. Só que ali, cara, graças a Deus, e é, eu falo graças a Deus, primeiro porque eu acredito em Deus, e segundo porque é, tem coisas que não é só a gente que consegue fazer. É, foi entender isso daí. Porque quando eu quebro, assim, eu tenho uma passagem que eu lembro muito bem, isso foi quando eu quebrei a empresa, tipo tive que fechar ela. Eu lembro que ao longo disso eu tinha comprado, eu tava eu tinha dois carros, tinha comprado um terreno no interior, tinha, e aí tive, saí vendendo tudo, saí vendendo tudo, e a única coisa que tinha me sobrado tinha sido um UNO. Então, você vendeu para pagar fornecedores? É, pagar fornecedores, pagar impostos. Então, assim, quando eu quebro a empresa, eu quebro ela sem dever um real. Sem ter um real para receber. Não tinha caixa? Não tinha caixa. Não, o caixa que tinha foi desmoronando, que era pouco. É, e porque eu fui vendendo as coisas que eu tinha conquistado ao longo desse tempo. E a única coisa que tinha me sobrado tinha sido um UNO. Que eu tinha, eu lembro que com o dinheiro que tinha sobrado das coisas que eu vendia, eu paguei 50% do carro, os outros 50% tinha uma promoção lá na época que você financiava em 12 meses e. Não, nem escada. É... E aí os outros 50% tinham que pagar em 12 meses. Eu falei, não, beleza, em 12 meses eu, me... eu faço a empresa andar de novo. Mas não fazia, cara. Não fazia porque já t... não, não tinha mal o que fazer. É... Aguentei pagar uns dois meses do carro e tive que entregar o carro. Uhum. Eu nem E aí eu lembro que o dia que eu fui entregar, entreguei o carro pelo preço que deu sair saí, vend... parei numa loja, teve uma loja lá na Engenheiro Caetano Alves, uma loja. E o cara pegou o carro. Sei lá, tinha me deu um dinheiro qualquer lá, acho, que me deu, me lembra, não me deu, acho não, me deu 3.800 3.800 e entreguei o carro. E aí eu lembro que meu, aí meu pai passou a me pegar no fim do dia para ir para casa, eu morava com meus pais. então naquele dia eu não consegui olhar para o meu pai, tipo, a ele... boa, é, eu pro lado, ele dirigindo, eu pro lado do passageiro, olhando para fora, putz, chorava, tal, tentando esconder um pouco assim. Um misto de vergonha, de fracasso, de puto, de e agora. Puta, uma somatória de Acabou coisas. Acabou a vida. É, exatamente. Aí, só que naquela noite, no dia seguinte, assim, no dia seguinte, parece que quando eu acordei, as coisas ficaram claras para mim. E, e o que ficou claro para mim? Você errou. Você mandou mal. Beleza. Ali foi muito bom. Porque aí eu consegui entender. Pô, se fui eu que mandei mal... Eu então consigo. eu posso resolver. Cara, e demorou essa. essa é o que eu ia perguntar. Foi, foi de uma noite para outra, quanto, cara. Quanto tempo demora um, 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 a reflexão de um, de um fracasso para falar: opa, peraí, eu vou fazer de novo, eu vou fazer melhor? No seu caso, demorou. Neste caso, foi uma noite. Por isso que eu falo assim, né? Primeiramente, graças a Deus, assim, porque. Porque eu acredito que aí tem uma mão divina ali para. Porque um moleque de 23, 24 anos conseguir captar essa mensagem rápido. É, eu acho que, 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 que não foi do a, do não ar, foi sozinho, sozinho não fui eu sozinho, certamente tem uma mão divina aí, eu acredito totalmente, por isso que eu falo primeiramente a Deus, é, mas quando eu acordei, eu consegui ter essa cabeça, beleza, fudeu que merda, perdi tudo é, mas a culpa foi minha, e aí eu lembro que eu peguei um caderno e anotei, falei, cara, eu preciso anotar o que, que eu caguei, cara e aí, puta, não demorei para escrever assim, mas saiu três coisas que foi não saber fazer gestão de pessoas, porque é aquilo, cara. Como que três caras que eram super importantes saem num dia e o outro tá metendo propósito nas minhas costas? Errei com esses caras. Esses caras não estavam felizes comigo. E, e eu achava viu, que estavam. E você não percebeu. Exatamente. Isso. Então, assim, eles não foram éticos, não sei o problema deles. Mas eu errei. Um sair é comum, agora três se juntaram. É, eu errei. Então, assim, eu falei, cara, não, eu não fiz gestão de pessoas, cara. Eu errei com esses caras. Então, gestão de pessoas. É, segundo, gestão de grana, dinheiro. Cara, não é possível. É, a grana que eu perdi comprando e vendendo carro. É, não é possível eu perco um cliente o um negócio desmorona. É, então, dinheiro, se, se é um negócio que eu não sei cuidar, é de dinheiro. Dois. E o terceiro foi a gestão do negócio, de processos. É, do negócio como um todo. Que passa por isso. se Você não tem um cliente que. Que, de, que se represente mais que 5%, 10% do seu faturamento. A outra coisa é gestão de portfólio. Para mim, tudo isso está dentro de gestão de negócio. tá? É, porque, por exemplo, eu comecei trabalhando com informática, depois fui mexer com cabeamento estruturado, porque o cliente pediu. Ou seja, eu só iria adicionar coisas no meu portfólio se o cliente pedisse. Com, com, com demanda, com necessidade. Exatamente. Então, assim, e não, a gente precisa estar tá hoje pensando o que a empresa vai fazer daqui a dois anos. E se eu falo na BHC, o que a BHC instala hoje, espero que nós não instalemos daqui dois anos. O que a gente instala hoje não tem nada a ver com o que a gente fazia há cinco anos atrás. E isso é uma empresa. então Só que para isso você tem que estar tá toda hora. Então, para mim, gestão de negócio, gestão de processos, que tudo isso engloba na gestão do negócio, gestão. É, eu não tinha processo. O cliente ligou, eu vou lá e atende. não Mas como assim? Você tem que saber quem atende. Como que é? é sabe, não tinha processo nenhum. É o cliente grita. Você vai lá e atende. O cliente quer comprar, você vai lá e vende. Não é assim que funciona. A empresa precisa ter uma Tem rotina. Precisa antecipar dela. As, as tendências. Né? E você precisa ter processos, porque a empresa não pode ser você. você não pode ser uma eu empresa. É... Você, você a empresa ela precisa ser um organismo à parte. Ao qual você, que de repente é o dono, você é um integrante daquele time. Mas você não é o integrante. Você é um você faz integrante parte do, de um ecossistema. O que eu acho legal dessas coisas que você está falando, inclusive, eu recomendo para todo mundo que está assistindo a gente aqui no, no, no YouTube anotar esses ensaios, porque é muita coisa legal. Eu lembro que a, a, eu costumo falar que, que o Adalberto é um mentor, porque a gente troca ideia, bate papo. Então, legal, toda agradeço. hora eu estou tentando aprender alguma coisa. É bom. E a gente foi almoçar um dia, eu tenho no meu celular até hoje guardado várias coisas. Depois Pô, que, que a gente legal. acabou de almoçar, você precisou sair para trabalhar. Eu fiquei um tempo ainda com a Luciana ali almoçando. Eu falei, cara, eu preciso anotar agora. Aí eu peguei, anotei, anotei, anotei e escrevi isso é muito legal. É, é, fazer uma, uma análise do que é, é, você viveu em um determinado momento, ou que você escuta de um mentor, de um orientador. Faz a, o, o checklist assim: ó, vou tentar aplicar isso. Porque o cérebro é muito fácil para criar coisas, mas para guardar é um desastre. É, sim, né? sim, sim. Então, isso eu acho, eu acho um negócio muito louco. Qual foi o momento que você falou assim, ó. Tô legal aqui com, com, com esse negócio que eu montei. Sou um, um empreendedor, sou um empresário de sucesso aqui no que eu estou fazendo. tô indo bem. Eu quero fazer uma coisa diferente. Onde é que entra startups nesse, nesse mundo aí? Você já tava ligado, que é. Foi uma. Entra nesse lance que você está falando de, de visualizar lá na frente, né? Total. Bom, primeiro que eu tenho um ponto que, assim, quando as pessoas falam isso, ah, o um empresário de sucesso, tal, eu nunca me considerei isso. E, e não consigo me considerar. É, eu, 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 eu de verdade não, não sei, não consigo Me considerar assim Eu sempre, puta, de verdade entendo que Que, que, que puta, falta um degrau Muito grande assim é, Então eu não tenho esse comodismo Então isso me faz acabar não tendo Um comodismo Mas, mas você não acha que é importante Pra, pra, pra pessoa, ela ter uma métrica Ela fala assim, ó, oh, cara Chegando aqui, eu acho que eu tô num lugar, numa posição legal, agora eu quero chegar aqui, mensurar essas etapas. Legal. Acho fundamental mensurar. É... Isso eu, eu faço. Mas talvez pode ser até um ponto que eu tenha que melhorar mesmo. Esse de você. Tipo, aceitar, estou é, bem, é, tive sucesso no que é. eu tô fazendo. Não, tá aí um ponto que eu preciso melhorar, não tenha dúvida nenhuma. Porque eu acabo, às vezes, me cobrando muito mais do que do que. poderia deixar a jornada um pouco mais leve. O que, que é sucesso para você, Cara, para mim sucesso é você conseguir do momento que você acorda até o momento que você dorme, você sentir prazer nas coisas que você tá fazendo. Você sente prazer no que você faz? Bastante, talvez ainda não em 100% das coisas, porque não tem jeito, tem, tem coisas durante o dia, às vezes seja um problema ou um, um, uma coisa que acontece ou outra, que que então assim, eu posso te dizer que hoje eu de 80% a 85% do tempo, eu consigo fazer. Aí. Por essa métrica, sim. Não, Aí, você tá, bem, tá certo. Tá bem. Você tá certo? Aí que tá. Por isso que eu falo tanto desse lance de mentoria. Eu falo que a mentoria é um ciclo virtuoso. Não tem quem é mentor e quem é mentorado. O mentor, todo mundo tem que ser um mentor, porque todo mundo consegue apoiar. Tipo, isso que você fez agora de fazer essa provocação fazer exercício é uma mentoria e é isso isso é isso é animal e tá aí realmente tá então um ponto que, que eu entendo que eu preciso melhorar e acho que a vida é isso mesmo é você buscar aprendizado para resto da vida mas vamos lá o lance de startups não foi premeditado é... quando mais ou menos em 2017 16 17 é... eu fui primeiramente abordado por três rapazes três pelo LinkedIn falaram que eram estudantes de engenharia da USP e tal e se eu podia bater um papo com eles. Eu achei meio, meio engraçado, legal, né? Você fica até tipo, legal, né? Alguém E aí fui bater um papo com eles e eles falaram que a gente está começando uma empresa, uma startup. Naquela época eu achava ainda que startup é uma empresa que está começando, o que não é. é... E aí ele me, me, me apresentou, falou da ideia e falou: pô, a gente queria a trabalhar mais no segmento de segurança, eu vi que você tem uma empresa e tal. E aí eu bati um papo com eles e a gente depois fez algumas conversas e aí foi onde eu comecei a perceber. Que essa experiência de ter quebrado, não sei o que tem babá, que talvez é, um, é uma história que eu talvez não tinha muito orgulho de falar. Ou seja, tô, tô falando que até há 4, 5 anos atrás eu não tinha muito orgulho de falar dessa, dessa história que eu contei aqui que e que tenho contado. É eu não e tinha muito orgulho disso. E tanta gente, né, cara? Gente Ali tá eu comecei a perceber que eu falando, os moleques, caraca, tá? Eu falando das, dos pontos que eu errei, eu falo, caraca, a gente tá errando nisso. Puta, que animal, a gente, puta, talvez vai cair nisso daí também. Aí foi onde eu vi que fala, cara, calma aí, essa. O lance das, dessa. Tipo, pô, faz sentido minha trajetória. Eu acho que dá para eu conseguir ajudar algumas pessoas. E daí começou a desenrolar outros contatos de mentoria. Tem empresas que eu tive a oportunidade de ser sócio, que eles me pediram, eles propuseram, e eu, na época, ainda por não entender, falei, não, pô, eu tô na BHC aqui e tal, e, e, e só foi na mentoria. Depois comecei a não, calma aí, eu consigo trocar essa mentoria por alguma vantagem para a BHC. Então, um produto white label. Então, hoje a gente tem alguns produtos que foram criados por outras empresas, mas com a marca da BHC, porque foi trocado por mentoria. E aí, depois, começar a investir mesmo em startup foi em 2019, quando eu fui para um evento de tecnologia em Portugal. E lá eu conheci o pessoal da Bossa Nova. E aí, eu comecei a entender um pouco mais o que era esse mundo de venture capital. A questão do smart money, que aí, para mim, casou. Pô, então quer dizer que eu consigo juntar essa minha trajetória e, e investir nisso nas empresas, a, a não só dinheiro, né? Eu posso continuar trabalhando no que eu faço e mesmo assim agregar mais alguma coisa Perfeito. na minha vida. Perfeito. E, e, e ver que faz sentido, eu consigo agregar. Então, aí que começa essa trajetória. Eu comecei a fazer os primeiros investimentos e os últimos dois, três anos eu, eu, eu tenho feito bastante isso. Com a pandemia, eu fiz muito mentoria, porque as startups precisaram demais de mentoria, demais. Porque... É, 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 a startup ela já está acostumada a trabalhar num cenário de incerteza quando veio a pandemia é, elas foram muito colocadas a cheque só que o ecossistema de startup tem essa coisa todo mundo que está no ecossistema de startup quer ouvir as pessoas, não tem essa questão do egocentrismo que às vezes você vê na economia tradicional, de você conversa com um empreendedor que tem 80, 70 anos de vida, 60 anos de vida ele não aceita conversar com você eu fala, não, eu comecei esse negócio do zero aqui, não sei o que tem, e não aceita. Talvez outros que, isso que você me falou, talvez falei, não, Mago, desculpa, cara, eu tenho 65 anos de negócio, o que, que você está me falando? E o mundo de, ecossistema, o ecossistema de startup, a parada é outra. A galera tem uma visão... Eu, te, eu tenho que estar tá aprendendo. Então, aqui, cê, a gente está trocando ideia, mas você fala, eu estou tentando aprender. O Johnny fala, eu estou tentando aprender com ele. Essa coisa é muito legal no ecossistema de startup, e isso me encantou demais. É uma troca, não é um... Tô, tá todo mundo querendo subir a régua. Então, tá todo mundo assim, de querer, tipo assim... Cara, o ecossistema de startup me fez enxergar um negócio que é o seguinte: riqueza, e quando eu falo de riqueza não estou falando só de grana, estou falando de dinheiro, de conhecimento, é um bem infinito. Tem muita gente que acha que para eu ser rico você tem que ser pobre, para eu ter sucesso você precisa ter insucesso, que é tirar de um porque existe uma quantidade outro, né? de sucesso, existe uma quantidade de riqueza que se eu pego muito dessa quantidade sobrou pouco para você. As pessoas acham isso. E, o, e eu consegui entender, e o ecossistema de startup conseguiu me mostrar que não. Riqueza é infinito. Eu posso ter muito, você muito, o Johnny muito, o Silvano, muito. Todo mundo todo pode, mundo ter. pode ter muito. Riqueza é infinita. Ela não é algo finito. Eu não preciso. Sabe? Então, é, essa é uma parada animal. Então, aí faz sentido você subir a régua de todo mundo. Porque dá para todo mundo subir a régua. E aí, se você não consegue ajudar todo mundo, cara, beleza, se ajuda. E ajuda o cara do seu lado. O outro se ajuda e ajuda o cara e cada do um outro lado. Ajudando um pouquinho. E cada um vai ajudando o outro. Então, assim, a soma disso me encantou no mundo de startups. Então, hoje, tenho investido em diversas startups. É, é, são quase 100 startups. Algumas empresas da economia tradicional que eu também tenho tem, entrado para fazer investimento, tanto com dinheiro quanto mentoria, porque isso é algo que eu quero para a minha vida. É, é, eu quero ter pouco. De muitas empresas do que tem muito de uma empresa. É, e aí você fala isso, lembra como não é dinheiro? Não é dinheiro, cara. É porque eu percebi que me dá mais prazer dividir, dividir isso, Tá envolvido em diversos negócios, porque eu aprendo muito. Então, numa hora eu estou falando com um cara de segurança, outra hora eu estou falando com um cara de fintech, outra hora eu estou falando com um cara de tecnologia. Então, isso para mim agrega mais. Então, isso me realiza mais. Do que ter um negócio, sabe? Ter 100% de um negócio, é... isso me realiza mais. E não é grana, porque grana eu posso, com as duas formas, ganhar muito dinheiro, como com as duas eu posso ganhar pouco dinheiro. Entra num outro estágio de, de, de realização pessoal. Exatamente. Agora, só para finalizar essa questão grana. Quando você faz algo bem feito, cara, com paixão, amor, que é o que você quer fazer da vida, não tem como você não ganhar dinheiro. Automaticamente as não coisas... Não tem convergem. como, cara. Vai rolar. Cara, eu não sei se automaticamente, porque não é tão automaticamente porque tem o seu esforço. Sim, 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 mas eu digo mas assim: vai vir, tá vai vir, vai vir. Ah, mas eu tô fazendo tudo direito, eu amo o que eu faço e não tá. Não, cara, tá faltando alguma coisa. Ou às vezes você tá no lugar errado, o ambiente, o ambiente não tá certo, ou os, a, o seu conhecimento não, não é o ideal para aquele lugar. É, então tem vários. Aí volta de novo naquilo, traz a culpa para você e tal. Mas quando você faz com paixão, com amor, porque você gosta, de sincero, assim, não, não de oba-oba. Não tem como ganhar dinheiro, cara. E, aí, e não isso é muito legal, né? Porque se você faz um negócio com paixão, com dedicação e não dá certo, faça aquela análise igual você fez lá e escreve. O que onde que eu tô você fazendo? tá errando? tô fazendo isso, isso e isso. Tá. Mas onde é que tá o ponto? Porque a hora que você consegue escrever ali, desenhar, se assim, enxerga mais fácil, né? Total. Eu lembro dessa questão do ambiente. Inclusive, eu tô relendo. É livro do, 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 do Leopoldo Hill, que tá. é o mais esperto que o diabo. E os últimos episódios, os últimos capítulos, na verdade, ele fala dessa questão do ambiente e tudo mais. E isso foi uma coisa muito legal que me trouxe para o CT quando eu resolvi é, é, trazer estoque para estar tá dentro de um de um co-work, de um espaço, um ecossistema de tecnologia. O Mago cash também quando eu, eu resolvi criar e o Gordo trouxe um cara muito foda que era um parceiro, é um parceiro, um amigo de muitos Aí anos. Fazer é. então, eu me cerquei de pessoas e foi muito legal fazer assim, porra. Agora eu preciso identificar quem são os caras foda da minha área para Tentar aproveitar alguma coisa e trocar, fazer a troca. Falar, ah, eu sei falar isso, eu sei fazer isso, pô, eu tô falando. O que, que você pode me explicar? E essa troca é muito legal. Então, eu acho que o ambiente favorece muito. É então, uma das coisas mais importantes, né? Porque se você não consegue mudar o ambiente que você tá. Aí você fala assim, tá, cara? Então eu vou mudar. Então você muda de ambiente. De ambiente. A gente já tá chegando no, no, no final do programa, mas eu queria falar uma coisa que eu achei sensacional essa semana. Eu não vou da deixar hora. de falar. Bora? Você pediu a sua namorada em casamento essa semana. Como é que Pedi. foi essa parada aí? Agora você está projetando a sua vida agora para um homem mais de família ainda. Legal, bacana. Cara, eu vou que te que falar, você mandar um beijo para ela, eu sei que você é um vergonhado, não, não Fica vou ficar vontade. envergonhado nem um pouco. Você não vai se apanhar em casa que falou: "Pô, você falou no mago?" E não, não, não um, falou um Primeiro de mim. podcast do mundo e com resumo semanal e você não falou de mim? Então, calma aí, bora lá. <laughs> Bom, primeiro falar que, que que isso foi a decisão uma das decisões mais fáceis para tomar porque é aquilo que eu falei quando você faz algo porque você tá afim, porque faz bem para você, cara, é, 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 é fácil. e aí quando eu falei de pô, se você faz algo com amor porque você gosta com dedicação, o dinheiro vai vir. É, quando eu falo dinheiro é a recompensa que pode ser em algo monetário, pode ser em algum papel moeda, como pode ser em boas energias, em sentimento bom, em carinho, em amor né? Então, é isso, é você fazer com, com, com carinho e dedicação. E, enfim, a Najla é uma pessoa que eu conheci aí há alguns meses e, cara, me transformou transformou muita coisa a forma de eu pensar, a forma de eu falar. É, é, então, não, não fazia sentido, não faz sentido não não entrar de cabeça nisso e, e, e não fazer as escolas, né? ah não não faz sentido não não tá junto e e aí sei lá eu sou um cara romântico né eu sou um cara romântico eu gosto disso, gosto de fazer surpresa gosto de fazer ela também é uma pessoa que curte bastante eu acho que isso também deu uma sinergia legal e aí pô fiz toda uma preparação foi quase um mês aí pra... foi um projeto preparei tal tá, onde a de ser. exatas é foda é né, foda. né? Cara, Engenheiro já... é a desgraça tudo tem projeto né, planejamento é... aí o lugar lugar lindo né decoração, para conseguir o lugar foi difícil Aonde porque foi? É, chama Vila Sansu é um lugar um espaço é, bem legal fica perto de Sorocaba é, só que é um lugar que costuma rolar casamento, festa e tal. E tipo, pô, consegui o um lugar só para fazer o pedido, tipo, né? Não, não era tão simples. É, aí tive que usar bastante a estratégia aí de vendedor para trocar ideia com as pessoas tal. E, e conseguir, Aí só tinha essa data que foi dia 28 de dezembro. É, mas puto, foi animal, deu tudo certo. O duro foi ficar escondendo dela um mês. Falei que era um jantar, falei que era um jantar do pessoal da bossa e tal. Pra, pra justificar, porque eu precisava... Como que eu, como que eu vou no meio da semana arrancar ela daqui de... Ela teve que desmarcar plantão, ela é médica e tal. Teve que desmarcar plantão. Como eu vou arrancar ela daqui de São Paulo... Pra ir lá perto de Sorocaba numa terça-feira do nada... Terça Precisa... Dia... Não, precisando ir arrumada tal, tipo assim, né? Eu também, então assim, pô, não é fácil criar. Então, puta, criar isso. Só que aí antes ela ficava perguntando, ah, tal, tá, e o pessoal falava, né, tal o nome do pessoal da bosta, e aí mandaram o endereço, e aí não sei o que ter e tal. Só que o problema é que esse lugar é um lugar que ela curte pra caramba, então não podia falar onde era. Ela falou ah, né? em Sorocaba. Eu em Sorocaba, é numa fazenda, não, vai ser na casa. Meu, tipo, des... Caraca, tocava no coisa. assunto e tinha que falar de outra coisa. É... Enfim, foi um mês assim dando e uma. Tem quanto tempo juntos? Cara, cinco meses. Cara, cinco meses. Cinco meses. E... Há cinco meses atrás eu não sabia que ela existia. E aí o bagulho veio Mas... arrebatador. A, animal, foi, foi assim. Eu fui. Tanto eu quanto a Luciana, nós somos padrinhos de casamento do, de uma amiga nossa, de um casamento nosso. A, a Luciana trabalhava num colégio lá na Casa Verde. E a menina estudou lá. E aí você reencontrou alguns anos atrás, retomou a amizade. E em um ano um ano não, em seis meses, sete meses também eles. É, é, Resolveram casar e comprar apartamento, comprar casa, comprar tudo e casar, cara. E aí foi bem no meio da pandemia, foi muito louco isso, porque inclusive na Record mostrou tipo casamentos da pandemia. Eram três e eles eram deles, casar e eles de casa, porque já tava tudo encomendado. Ficamos dois anos de padrinhos, pré-padrinhos, vamos assim, esperando. esperando, E foi mais ou menos nessa, nessa pegada. Eu acho isso sensacional. É, cara, eu acho que também tem um ponto, cara, que é isso serve para vida, eu acho, para as pessoas. E serve no empreendedorismo também, que tem as etapas da vida também, entendeu? É, é diferente um cenário quando você é mais novo, quando. Entendeu? Chega certa hora da vida que as pessoas já estão mais maduras, já sabem mais o que querem da vida, já... Não vai ficar enrolando. E aí, quando rola essa, esse fit com o que querem, se gostar, pô, não faz sentido você também... Que é o é um negócio de começar uma empresa. Pô, se você, de repente, pô, você sabe a dor do seu cliente, você sabe o que você quer fazer, você já tem maturidade, você tem experiência, Se precisa de sócio, encontrou um sócio bacana. Cara, não faz sentido você ficar três anos fazendo business plan só para fazer com calma. Não. não, você faz um business plan... Né? E, e, e vambora. E, e, e tem um ponto também, assim, que é isso: um relacionamento é igual numa empresa, cara. É colocar na mesa todos os pontos, discutir, conversar, sabe? Isso é, é bem legal. Então, então, um beijo, meu amor e minha noiva agora. Muito bom. Em casa lá, a gente, quando digo em casa, na minha família, de modo geral, a gente tem uma tradição pra. Pra quando a gente vai pedir as, as mulheres ah, é? em casamento, né? Geralmente dura 10 anos, cara. <laughs> eu, tô, eu tô falando sério. Caraca, cara. Meu, meu irmão casou avisou. exatamente ah. no dia que ele completou 10 anos de namoro. E eu pedi a Luciene em casamento, tipo, um mês antes de completar de 10, anos. 10 anos de Caraca. namoro. <laughs> Sabe que a jornada de uma startup é de 10 anos, a gente fala, né? Em 10 anos é o tempo máximo que ela tem que ou fazer um IPO ou se vendida. Eu fiz então. Os caras, eles começaram a jornada de startup num relacionamento amoroso deles. Mano, eu animal. Não sabia, eu não sabia então... dos detalhes. Ah, foi do caralho. Pô, também. animal, cara, sabe? Tinha é muita coisa pra falar, pra saber de você, porque cada vez que a gente se encontra é um, é um aprendizado. Cara, e é, é animal mesmo, porque a gente vai se falando. Eu falei coisas aqui que eu não lembrava, cara. Porque eu, eu tenho isso, porque primeiro que a gente faz o bate-papo, galera, assim, é sem roteiro, né? Não, tipo, tem, não tem nada mesmo. Isso e que hoje, é, é, gostoso. É que, assim, a, a gente começou a gravar, você tá assistindo aí, pé de pano, deve estar tá com a ressaca do, do ano novo. Do ano novo. Deve ter comido bastante ontem à noite, na ceia, no Tá espaço, pesado porque, aí. Pesado, ou tá muito louco dormindo ainda, né? É. Mas enfim, hoje é dia primeiro, aliás, você tá assistindo dia primeiro de janeiro de 2022, ou seja, estamos falando aqui do passado pra você. Exatamente. Né? E estamos gravando agora são 11 18 da manhã, cara. Então a gente tá no meio de semana, por isso tá faltando cerveja, porque nós gostamos de beber mas até um Não, caro... a gente está se preparando para é. gastar no é. Réveillon também. É, é, é para preparar o, o, o fígado, então. Ah, mais uma vez, obrigado pela sua Pô, participação. Eu agradeço. É sempre muito top ter você aqui com Tamo a gente. Tamo junto. Quando quiser, e só Espero chamar, Que véio. venham mais vezes. E cada vez trazer mais, mais conhecimento pra galera, não só da parte técnica e profissional, mas de vivência. É. Eu acho que a gente aprende, eu particularmente eu aprendo bastante. Não, eu, eu também gosto bastante. Eu gosto bastante de trocar esse tipo de ideia porque é, é agregador e também não fica aquela coisa de só do mercado de segurança. Que isso é uma coisa que a gente tá buscando. O mercado de segurança precisa ser mais visível para outros mercados. A gente é muito foda, cara. Tem gente muito foda no segmento de segurança. E é um puta num segmento. Não faz sentido a gente ficar enclausurado. Só que a gente não vai trazer gente de outros segmento só falando de câmera, tecnologia. Não, é, é. de quem faz. É de quem faz, quem são as pessoas por trás do negócio, entendeu? Então, pô, super iniciativa. Chamou, tô aqui, galera. Muito bom, então, muito bom. Obrigado mesmo. Galera, eu preciso mandar um abraço o pro, pro pessoal da, da X Cabos que apoiou. O, o, o nosso projeto do, do Malcast, amigo seu também, né? Robertinho, Roberto Costa. É Boníssimo. E a X Cabos, que é a distribuidora. Mais de 11 anos no mercado, distribui equipamento de segurança para os principais players, dos principais players do mercado. Então, assim, se você precisar de um projeto, demanda, os caras são muito foda na questão de projetos também. Então, X Cabos muito obrigado por apoiar a gente nesse ano de 2022 e nos vemos em dois mil, 2021 e nos veremos mais em 2022, eu tenho certeza. E para você, pé de pano, que acompanhou a gente os, os, os episódios, quase 30 episódios do MagoCast, cara, é, é um programa de ano novo, eu só tenho a agradecer a. A todos vocês, as pessoas que nos apoiaram, minha esposa Luciene, meu pai que fica segurando o reg lá na, na, na estoque enquanto eu venho aqui. É, é, ser youtuberzinho como eu, eu vi, Blogueirinha. blogueirinho, enfim, mas assim, é muito sério isso que a gente faz para trazer a notícia, a gente conseguiu nesse ano criar o primeiro podcast do mundo que traz o resumo semanal das principais notícias do mercado da segurança. Não existia isso no mercado e era uma demanda, uma dor que a gente sentia para trazer. Então espero ter contribuído de alguma forma, tanto eu quanto Alexandre Freitas, então sigam a gente nas redes sociais, Liga arroba... Lá, arroba Adalberto Benhaja no Instagram, no LinkedIn, segue a gente lá que a gente tenta compartilhar um pouquinho da, das ideias malucas aí que a gente tem. Exatamente, o Adalberto que está todos os dias às 8 da manhã no Café da Segurança e a terça-feira... Terça-feira, 17h30, integrando a segurança. Nos dois programas vem muita novidade aí agora, 2022. Sensacional. E eu, arroba Anderson Magu, e o Gordão, que vocês verão na próxima semana aí, nos próximos episódios da... Nova temporada que estamos reformulando o Malcast, agora também no YouTube, arroba 23 Alexandre Freitas. Galera, valeu, feliz ano novo pra todo mundo, rolo compressor pra cima deles e até a próxima.